defender. Se liga nas APM lá. Eles vão tentar fazer a mesma estratégia. Vamos lá. Vamos começar a aula. Quase eu pegava o potencial 10, galera. Yeah.
ailleurs. T'imagines que ça la rend nettement plus fine. De s'y connaître en amphétamine, de s'y connaître en héroïne. Acabou até bonitinho. Vamos deixar aqui até pelo menos a segunda rodada, porque assim vocês vão tomando menção. Porque de acordo com cada rodada, vai aumentando o nível de desafio.